meus amores, o vídeo de hoje é um vídeo um pouquinho diferente, né? Tô com muita dor, gente. Por aqui já é de tarde. Ontem de noite, gente, quinta-feira de noite, né? Veio uma dor fraquinha. Aí de madrugada já foi aumentando um pouquinho. Aí agora de tarde já tá bem mais forte, gente. Eu tava postando um vídeo aqui no YouTube pra mim poder ir pra maternidade tranquila, gente. Porque ontem não teve vídeo novo. Aí eu queria deixar vocês com vídeo novo, né? Pra mim poder ir pra maternidade. Meus amores, eu tomei um banho aqui, que é pra mim estar indo lá na maternidade. E acabou de sair uma baba bem, bem forte, tipo uma cola transparente com sangue de mim. Então, gente, eu acho que a Júlia vem hoje. Hoje ou amanhã, né? Aí eu vou filmar tudinho, gente, o nascimento da Júlia. Espero que dê tudo certo. Aí, gente, vou mostrar um pouquinho por aqui, tá? E depois vou estar indo lá na maternidade ver se já a bebê Júlia já tá querendo vir. Tá filmando tudinho por lá também, tá? Meus amores, eu não tenho nenhum vestido pra mim estar vestindo pra estar indo na maternidade. Eu nem comprei, gente. Aí eu vou ter esse vestido aqui, ó, que uma inscrita me deu. Vocês viram, né, gente, no vídeo de recebido. Aí eu ganhei esse vestido aqui. Aí eu vou vestir, tá? Porque ele é bem levinho pra mim estar indo lá na maternidade. Meus amores, eu vesti esse vestido aqui, ó. Foi uma inscrita que me deu daqui de Manaus. Porque eu só tenho ele pra mim ir pra maternidade. E aqui a gente já vai chamar o Uber. A maternidade é bem aqui pertinho, tá? Aí aqui tá a minha bolsa, a da bebê Júlia, né? Como eu mostrei. E aqui a gente tá. Eu vou levar essa bolsa aqui que uma inscrita me deu, que foi a mesma inscrita que deu esse vestido aqui. E aqui dentro tá o meu cartão do pré-natal e o documento. Aí tá tudo aqui, ó, gente, meus documentos. Deixa eu fechar aqui, que a gente já vamos, tá? Então, amores, a gente já vamos, tá? A minha mãe tá aqui, que ela veio ficar com a Julie. A gente tava esperando ela chegar, ela chegou. Aí eu tava editando o vídeo que eu postei hoje, tá bom, gente? Por este motivo, eu não fui na maternidade antes, porque eu queria muito postar vídeo antes de ir. E aqui, meus amores, tá a caminha da Júlia. Deixa eu ver se eu abro aqui, ó. Bem bonitinho, ó. Foi o Júnior que arrumou, tá? Olha, gente. Ela chegar, eu vou botar ela aí dentro. E por aqui tá de noite, gente. Não dá pra ver muito. Esse vestido ficou bem bonitinho em mim. Julie, a gente já vamos buscar tua irmã. Olha, gente, ela tá cheia de maquiagem da minha irmã. Né, Julie? Tu vai esperar tua irmã? Por que tu tá triste? Tchau, minha filha. Depois tu toma banho, tá? Toma banho com a vovó. Tchau, filha. Então, meus amores, lá vamos a gente. Quando a gente voltar, já vai voltar com a bebê Júlia. Tchau, Júlia. Mamãe te ama. Esperar a irmã Júlia, tá? Tchau. Tá. Gente, por aqui é 2 horas da manhã e até que enfim, gente, eu fui internada. Aí mandaram eu vestir essa roupa aqui, ó, e esta fralda. Aí eu vou vestir aqui e já eu volto. Prontinho, meus amores, eu botei a roupa aqui, ó. Vou passar a roupa. Aí, gente, a dor acabou de vir. Aí tá muito forte, mas já foi embora, tá? Aí eu vou
it's you, it's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. It's you, it's always you. I met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart, don't tear me apart. I know how it starts, trust me. Oi, amor. Como é que tá? Tá doendo? Mas vai ficar boa, vai já ter, tá bom? Vai já ter nossa princesa. Desde ontem, número 2 e 7. Desde ontem, né? Desde ontem, continua com 7. De centímetro de dilatação. Aí botaram esse remédio. Aí colocaram esse soro, que é pra dar força pra ela, né? Pra ela ficar forte, que ela tava fraca. E o outro, que ela vai tomar ainda, é pra poder agitar o bebê, né? Pra ele sair mais rápido. Porque não quer sair de 7 centímetros de dilatação. Aí eles colocaram esse daqui, que é pra agitar o bebê pra poder sair mais rápido. Mas ela tá aqui. E a bebê Júlia tá aqui. Nós estamos amanhecidos aqui. É 8 horas da manhã. É 8:30 da manhã. E nós estamos aqui ainda. E nós estamos desde ontem. Ontem à noite, né? Acordado. Porque o trabalho de parto dela tá em 7 centímetros de dilatação. E o médico toda hora tá vindo ver e não tá saindo de 7 aí. Ai, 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 meu Deus, ai, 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 ai. But nobody feels like you, so please don't. Amores, voltei aqui depois de muita luta, gente. A bebê Júlia nasceu. Olha como tá a minha mão, gente, toda furada devido àquele soro, né, que eu tomei, que era pra poder a bebê Júlia nascer mais rápido. Aí a gente tá aqui, ó. Deixa eu mostrar como que é aqui, né? Ali é uma. Esse daqui, ó, que o Junho tava sentado aí. Aí o Junho foi lá em casa, gente, que ele foi buscar a identidade e o CPF dele, que é pra poder tirar o registro da bebê Júlia no meu nome e no nome dele. Aí por aqui, gente, é deste jeito, ó. Ali tá a minha bolsa, né, tem mais roupa. E ali a minha bolsa, onde tá os documentos. Aí aqui, ó, gente, ó. É uma, tipo uma cama, né. Que foi a cama que eu tive a bebê Júlia hoje. É 1:30 da tarde. Aqui, ó, gente, essa cama aqui, ó. Foi aqui que eu tive a bebê, tá? Aí eu tive ela aqui, né? Como vocês viram. E fiquei por aqui mesmo, gente, que eles mandaram. E aqui, ó, gente, é a bolsa da bebê Júlia.
Eu vou tirar a roupinha dela, gente, que é pra me vestir. Lembra aquela roupinha que eu mostrei? Eu vou pegar uma que é pra me vestir nela, ó. Gente, me perdoe, é aqui um monte de gente falando. Não sei se dá pra vocês me ouvirem, mas vamos lá. A bebê Júlia nasceu 1:30 da tarde, gente, de hoje, né? Aí a doutora falou que não era pra vestir roupa nela, era pra deixar ela de fraldinha e depois de 1 hora vestir a roupinha dela. E hoje não pode dar banho nela, a doutora falou. Como já é de tarde, ela não pode tomar banho fora do horário. A doutora falou que é pra mim dar banho nela apenas amanhã de manhã. Mas aí, gente, ela falou que era pra me vestir a roupa da bebê Júlia assim mesmo. E como já tem algumas horas, gente, que ela tá apenas de fraldinha, eu vou vir aqui vestir a primeira troquinha da bebê Júlia. Gente, eu e o Júnior viemos pra essa maternidade ontem, né? Foi uma luta, gente, pra bebê Júlia nascer. Mas aí, gente, eu vou falar em um vídeo, tá bom? Esse vídeo aqui só é pra mostrar o nascimento da bebê Júlia. Deixa eu abrir aqui. Eu vou tirar uma troquinha aqui pra ela vestir, tá? Olha, gente, aqui dentro tá tudo bagunçado. Quem foi que fez isso foi o Júnior. É hoje, né, quando ele foi procurar a manta da bebê. Aí ele bagunçou tudinho, ó. Gente, essa daqui, ó, era a roupinha que eu ia vestir na Júlia, né? Quando eu mostrei, né, pra vocês. Aí eu botei outro body, gente. Porque o body que eu tinha botado pra pupar, né, não tinha manga longa, ó. Aí eu vi um monte de comentário falando que era melhor vestir na Júlia um body que tivesse manga longa, ó. Aí eu botei esse daqui, ó, gente. Vou vestir esse daqui nela, ó, que tem manga. Porque o que eu tinha botado não tinha. Aí eu vou vestir nela aqui, gente. Ela tá aqui, ó, amor da vida de mamãe. Mamãe vai vestir mojinho dela, que tá dormindo. E já volta, tá, gente? Meus amores, olha essa bebezinha. Bem pequenininha ela é, gente. Ela nasceu com 2,5 kg. Bem pequenininha mesmo. Amor de vida, mamãe. E as roupas dela, gente, ficaram super frouxas nelas. Mas deu nela, gente. Gente, olha de bebezinha linda de mamãe, ó. Olhando assim, gente, nem parece que foi maior luta pra ela nascer. Eu ainda tô um pouco tonta, gente. Desde ontem à noite até 1 hora da tarde, né? Sentindo dor. E graças a Deus ela nasceu, gente. Nasceu bem. Mamãe vai pegar ela pra botar ela pra mamar, tá, gente? Porque já tem um tempo que ela tá dormindo e não mamou. Ela é muito linda, gente. Muito linda mesmo. Agora temos mais uma integrante pra família, bebê Júlia. Não vejo a hora de chegar, gente, pra me ver, né? A reação da Júlia ao ver a irmã dela. Boa noite, pessoal. Aqui está a Glenda e a bebê Júlia, né? Com ela. Vou mostrar ela de pertinho pra vocês verem. Ela tá dormindo. Ela tava mamando, gente. Ela já mamou, né? Como a Glenda disse. E agora tá dormindo. Olha, gente. Olha a roupinha dela. A luvinha nela. E aqui, ó, gente. Eu virei a meia, ó. Porque ela é muito pequenininha. Aí aquela meia não tava dando nela. Aí eu virei aqui na beirinha, né? Que aqui é tipo uma meia pra virar. Aí minha bonequinha tá aqui. Então, pessoal, eu tô mostrando porque a Glenda não pode estar se movimentando e nem tá falando muito, né? Ela não pode estar andando também, entendeu? Aí tá aqui, ó, a comida que trouxeram pra ela. Aí uma sobremesa e um suco. Deixa eu tirar aqui pra mostrar. Ó, um arroz com um frango desfiado e uma salada. Aí aqui é uma sopa que veio pra ela. E uma sobremesa e um suco.
Aí, pessoal, eu tinha ido lá em casa para pegar esse lençol, porque a gente vamos passar 3 dias aqui na maternidade. Aí, o lençol é pra Glenda, tá bom? Que é muito frio. Ela e a mulher disse que a gente vamos ficar 3 dias aqui. Tá bom? Aí tá aí, eu tô mostrando pra vocês. Porque ela não tá podendo mostrar no momento, mas eu tô mostrando aqui pra vocês. Vou mostrar ela de novo. Eu tô dando peito pra bebê Júlia. Ela voltou a dormir, gente. Aí aqui é onde eu vou ficar, onde ela tá. Eu vou ficar com ela aqui. Eu vou dormir aqui, né, nessa poltrona. E ela e a bebê vai dormir aqui nessa cama. Agora ele que meia. Aí, gente, eu botei a bebê aqui. Aqui, ó. Eu fiz assim, né? Que era pra ficar mais segurinho pra ela, né? Ficar mais bonitinho, bem seguro pra ela e bem confortável. É porque a mãe dela tá comendo. Mas assim que ela terminar, ela vai deitar com ela. Meus amores, voltei aqui. Por aqui já é 2 horas da manhã. Gente, o vídeo que eu postei aí, mostrei, né? É o vídeo do nascimento da bebê Júlia. Não é um vídeo tão grande, gente, porque não deu pra filmar tudo, né? A maioria da parte era que eu não filmei, era a parte que eu tava com muita dor. E na hora eu nem lembrei da câmera, gente, porque tava com muita dor mesmo. Quem filmou algumas partes foi o Júnior, como eu mostrei aí. Ainda bem, gente, que ele lembra de filmar, tá bom? Porque se fosse por mim, eu não ia lembrar, gente, porque eu tava com muita dor mesmo. E graças a Deus, o Júnior filmou. E eu mostrei pra vocês, tá bom? Pra vocês estarem me acompanhando aí. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Gente, eu edito os meus vídeos pelo tablet da Julie, que é a minha filha mais velha, né? Mas aí, como eu tô na maternidade, o tablet tá com a Julie. E aí, gente, eu apaguei um monte de aplicativo do meu telefone, por onde eu gravo meus vídeos, pra mim poder editar este vídeo do nascimento da bebê Julia e tá postando amanhã, no domingo. Porque, gente, a gente só vai pegar alta daqui da maternidade segunda-feira. Aí a bebê Júlia nasceu hoje, né? Sábado, domingo, segunda. Então ia ficar tipo 3 dias sem vídeo no canal. Aí, gente, por este motivo, eu tô dando um jeito aqui, que é pra mim postar este vídeo amanhã, que é domingo. Então é isso, meus amores. Bebê Júlia tá aqui dormindo. O Júnior também tá ali dormindo na cadeira dele. E eu aqui, gente, enquanto a bebê Júlia dorme, editando este vídeo. Então é isso, meus amores. Espero que tenha gostado do vídeo de hoje. Por favor, deixa o like no vídeo, vai estar me ajudando muito. E pra quem não é inscrito, por favor, se inscreve aí no canal, que vai estar me ajudando muito. Também comenta e compartilha. E vai lá no meu Instagram, tá bom? Eu nem me lembro, gente, que eu botei meu Instagram no início deste vídeo, mas eu acho que não. Vou botar meu Instagram aí, tá bom? Aí vocês vão lá no meu Instagram, que apareceu aí na tela. E tchau, meus amores. Até o próximo vídeo.